anual da secção de Educação à Distância da Sociedade Portuguesa de Ciências de Educação. Este é um pequeno grupo que tem vindo a discutir sobre as temáticas da educação, em áreas como a inovação pedagógica, a formação para a docência online, o desenvolvimento de ambientes emergentes, mas desta vez decidimos ter um encontro sobre um tema único chamado Educação Digital. Para isso, tenho, antes de mais, de agradecer à doutora Maria Flor Pedroso a enorme disponibilidade para moderar este debate. Nós queremos que seja um diálogo, um debate, e não propriamente uma série de apresentações de natureza académica, como é tradicional. Temos também connosco a professora Glória Bastos, da Universidade Aberta, o professor José Valente, da Unicamp Brasil, o professor Fernando Ramos, da Universidade Portucalense, magnífico reitor, o professor António Osório, da Universidade do Minho, e o professor Vítor Teodoro, da Universidade Lusófona. Todos estes participantes têm tido uma atividade extensa e reconhecida, no âmbito da educação e, particularmente, no domínio da construção de novas abordagens para a educação. E permite-me também uma palavra de agradecimento a todos os membros da equipa, em particular ao Henrique Gil, aqui representado pela Elsa, à Isolina Oliveira e ao João Correia de Freitas, que são os coordenadores dos três grupos de trabalho desta secção, e por trás deles estão também, naturalmente, todos os outros membros desses grupos e todos os que têm vindo a participar e a colaborar com esta secção. Uma secção pequena, mas eu penso que é importante este tipo de encontros para nos darmos a conhecer e para dinamizarmos outras iniciativas. Mas também eu não posso deixar de continuar sem dirigir uma palavra muito especial de agradecimento a todos aqueles que nos estão a acompanhar agora. Tivemos cerca de 300 inscrições para este encontro, que é um número que eu considero extremamente bom. Significa que há uma enorme vontade de discutir, analisar, perceber o que é que está a acontecer. E realmente o que aconteceu foi que, com tudo o que a pandemia nos trouxe de mal, também trouxe alguma coisa que nos leva a refletir de uma maneira profunda sobre aquilo que são os desafios do presente e, particularmente, os desafios para construir o futuro no domínio da educação. No domínio da educação digital, nós, de alguma forma, encontramos um procedimento disruptivo durante este processo, porque todas as escolas, todos os níveis de ensino, do básico à universidade, entraram num modo completamente diferente de trabalho. Tiveram que fechar os espaços presenciais, tiveram que se adaptar a ambientes não presenciais, tiveram que entrar em domínios do digital, do online, do ensino ou da educação em rede, não tendo uma preparação específica para isso, mas assumindo que o tinham que fazer de alguma forma, e esse foi talvez um dos atos de maior coragem que nós manifestamos. Nós, toda a nossa comunidade. Eu penso que, antes de mais, todos nós merecemos uma palavra de reconhecimento por essa capacidade de enfrentar cenários absolutamente disruptivos, cenários novos e cenários que apresentaram enormes desafios. Para uns, a educação digital foi um pouco uma cópia do que já poderia existir, para outros foi uma descoberta de espaços importantíssimos. Mas, sobretudo, o que emergiu de todo este cenário, e será talvez um dos grandes temas a discutir nesta nossa sessão de hoje, neste painel, é o tipo de abordagem que nós vamos desenvolver para o futuro. Ficamos a perceber que a educação presencial, exclusivamente presencial, já não tem mais lugar. A educação terá obrigatoriamente uma abordagem híbrida, terá momentos presenciais, naturalmente, mas terá também, e cada vez mais, a integração de momentos não virtuais, não presenciais, momentos virtuais. A grande questão que se coloca é saber exatamente o que é que entendemos por educação digital, o que é que entendemos por esta combinação de modelos, o que é que entendemos
pela inovação pedagógica que é necessária para a definição da qualidade na educação à distância e em rede, o que é que entendemos, portanto, que são as práticas que devemos desenvolver e, sobretudo, que tipo de formação é que devemos ter para enfrentar estes desafios, não só no presente, mas particularmente no futuro. Um futuro em que a diluição de fronteiras na construção do conhecimento é particularmente notória. Não estamos a falar da fronteira geográfica, territorial, estamos a falar da diluição de fronteira, onde a própria sala de aula comunica em rede com outras salas de aula. E desse modo, os próprios grupos presenciais acabam por estar em rede e acabam por estar no mundo. E esse é um dos cenários talvez mais importantes e mais desafiadores que estamos a enfrentar. É a capacidade de trabalharmos muito para além daquilo que é o nosso espaço imediato, que é um espaço de representação e de cultura, para criarmos um ambiente inclusivo, um ambiente de acolhimento, naturalmente, de acolhimento de todas as outras comunidades e culturas, mas, sobretudo, um ambiente que seja capaz de promover a multidimensionalidade nas aprendizagens, na construção dos saberes e, sobretudo, criar aquilo que é uma cultura de inovação, absolutamente necessária, porque, apesar de já o ter dito, mas tenho que o referir aqui, 60% das crianças que estão a iniciar a escolaridade vão trabalhar em profissões que não existem e nós não sabemos que existem, não sabemos quais são. E isso tem um impacto brutal na educação, particularmente no universo da educação digital, que é um universo de educação em rede. Esse impacto é aquele que deve orientar fundamentalmente o princípio da cultura da inovação para a educação. Naturalmente, uma cultura de mudança também para o pensamento sobre a escola. O pensamento sobre a escola como organização. Ela é uma organização que deve ser também ela aprendente. Já há muito tempo que se falava das organizações aprendentes. Ela deve ser uma organização capaz de mudar, ter no seu princípio uma linha forte de mudança, forte que seja assumida como uma linha de construção permanente, de abertura, de mudança de atitudes e de construção de um novo aluno, um aluno capaz de intervir, capaz de ter um novo modo de estar em comunidade, o que significa ter também uma aprendizagem no domínio do emocional. Para ser capaz de estar em comunidade significa ser capaz de respeitar o outro, de acolher, de participar e de construir uma identidade coletiva. E isso é, talvez, um dos aspectos fundamentais na educação digital nos nossos tempos. Para darmos continuidade aos nossos trabalhos, portanto, eu repito, hoje teremos o painel sobre o tema educação digital e amanhã, à mesma hora, teremos um painel com jovens investigadores, porque é fundamental que os nossos investigadores partilhem o que estão a fazer, que não deixem ficar exclusivamente na universidade e no âmbito das suas provas académicas. É importante que partilhem connosco as suas preocupações, mas, sobretudo, as suas abordagens metodológicas, os resultados, os sucessos e também os insucessos, porque os insucessos também fazem parte do percurso de investigação. Estes são os dois grandes temas deste nosso terceiro encontro. Mais uma vez, uma palavra de agradecimento a todos. Muito em particular para aqueles que mostraram maior disponibilidade em tão curto tempo para integrarem este painel, e vou de imediato passar a palavra à doutora Maria Flor Pedroso, que irá naturalmente lançar as suas questões provocatórias, conduzir os trabalhos como melhor entender, e enfim, começamos com algum atraso, mas temos sempre uma margem de segurança, portanto. Esteja perfeitamente à vontade para conduzir os trabalhos, como entender. Mais uma vez a todos, muito obrigado. Àqueles que nos acompanham, também uma palavra muito especial de agradecimento pela vossa disponibilidade.
Bom, Sr. Professor Paulo Dias, muito obrigada eu por este convite para moderar esta vossa conversa, que é uma conversa académica, universitária, e que tem um grupo de pessoas que foi convidada para integrar este painel: a professora Glória Bastos, o professor Fernando Ramos, o professor António Osório, o professor José Valente e o professor Vítor Teodoro, e que depois estão também eles dispostos não só a falar uns com os outros, mas também a responder a algumas perguntas que a plateia que nós temos, esta plateia também virtual que nós temos aqui, possam colocar via bate-papo. Portanto, eu hei de estar atenta ao que se passa aqui no bate-papo e depois coloco as questões aos professores que foram escolhidos para as responder. E, portanto, começava já por dar a palavra à professora Glória Bastos, que é doutorada em Estudos Portugueses, mas que se a base do seu trabalho tem que ver com literatura para crianças e para jovens, para a promoção da leitura, para as bibliotecas escolares e estas tecnologias de educação e do e-learning, e seguindo um pouco até esta intervenção de fundo do professor Paulo Dias, a pergunta que eu colocava é: já havia educação digital antes da pandemia, mas de facto a pandemia obrigou a que a educação fosse digital. Este digital aqui é quase um sinónimo também de ser à distância, porque houve uma coisa que a pandemia nos fez, foi afastar-nos fisicamente uns dos outros, e isso obviamente que tem repercussões também na aprendizagem. E portanto o que eu pergunto à professora Glória Bastos é: o que é que, da sua experiência durante a pandemia, o que é que correu bem, o que é que correu mal e o que é que pode ir ainda ao encontro daquilo que o professor Paulo Dias pretende? O que é que pode ser uma boa ideia para o futuro, para se poder aproveitar, para, lá está, porque a pandemia não trouxe só coisas más, não é? Faça favor, professora Glória Bastos. Certo. Quero também cumprimentar todos os presentes e agradecer à Sociedade Portuguesa de Ciências da Educação e ao professor Paulo Dias o convite para estar aqui convosco hoje a partilhar algumas ideias. Eu sou a pessoa que começa por falar, mas eu também estou numa situação privilegiada relativamente a esta temática, pelo facto de ser professora na Universidade Aberta, que é, como os presentes saberão, uma instituição que já trabalha há mais de 30 anos na educação à distância e há 20 na educação digital. E já Portanto, agora, alguma coisa mudou por causa da pandemia na Universidade Aberta? mudou, sobretudo, a maior virtualização de todo o trabalho que é desenvolvido e uma maior disponibilidade também dos próprios estudantes para essa virtualização, que de certa forma se tornou quase que inevitável. Mas eu queria Diga, não diga. falar só especificamente Claro. sobre a minha experiência pessoal, uma vez que todos os cursos da Universidade Aberta, e eu, enquanto docente da Universidade Aberta, trabalho 100% online, 100% em cenários virtuais de aprendizagem, mas sublinhar um pouco alguns desafios que se colocaram para o ensino em geral, para os nossos estudantes também da Universidade Aberta, de uma forma mais específica, uma vez que para muitos deles, quando entram na universidade, esta é a sua primeira experiência enquanto estudantes neste contexto específico de aprendizagem. E, portanto, tudo isto nos coloca um conjunto de desafios que têm a ver com esta necessidade de adaptação permanente, quase que adaptação permanente a estes contextos virtuais e às exigências que eles vão colocando, sobretudo que têm a ver com o uso das tecnologias,
tem a ver com uma dimensão comunicacional que às vezes nós não ligamos tanto a estes contextos virtuais de aprendizagem e, sobretudo, também um posicionamento diferente relativamente ao professor e ao estudante. Do lado do estudante, esta exigência é colocada sobretudo na sua autonomia e no controle que ele pode ter sobre o seu processo de aprendizagem, uma vez que estes contextos virtuais com os quais nós vamos trabalhando não estão orientados para uma construção do conhecimento baseado na memorização, mas para uma construção em autonomia e em interação. E, portanto, aí, como o professor Paulo Dias dizia na sua intervenção inicial, apesar de estarmos à distância através da comunicação online, de facto, a interação entre os participantes é uma dimensão extremamente importante. Eu penso que para muitos professores que chegaram a estes meios em função da pandemia, provavelmente esta dimensão da comunicação e da interação entre os participantes terá sido um dos desafios maiores a superar, não é? Porque houve uma tendência de transportar para o online um ensino expositivo que não é propriamente aquilo que se espera no verdadeiro ensino online. Muito bem. Professora Glória Bastos, eu vou usar aqui a prerrogativa que o professor Paulo Dias me deu. Exato, eu também estava agora já a concluir, que é para... Exatamente, e passar a bola para o professor Fernando Ramos, que é reitor da Universidade de Portucalense, é doutorado em Engenharia Eletrónica pelo MIT e é também um especialista em Digital Media e e-learning e, portanto, na educação à distância. Também lhe pergunto, professor Fernando Ramos, pergunto-lhe, faço-lhe a mesma pergunta que fiz à professora Glória Bastos, o que é que com a pandemia, quais são os bons exemplos que tem para dar e o que é que, desses bons exemplos, o que é que no futuro faz sentido continuar? Muito boa tarde a todos, espero que me estejam a ouvir bem. Gostava de cumprimentar a todos os participantes neste painel, também agradecer o amável convite para intervir, enfim, partilhar algumas opiniões. Mas eu, sem querer fugir à pergunta que me coloca, eu gostava de pôr aqui um ponto prévio que eu acho que é importante para esclarecer o âmbito desta discussão, que é de que é que falamos quando falamos de educação digital. Porque, aliás, como ficou mais ou menos patente das intervenções que já se verificaram, podemos estar a falar de várias coisas e eu acho que é muito importante, várias coisas diferentes. E eu acho que era importante nós definirmos o âmbito desta expressão educação digital. Esta expressão educação digital ganhou foros, enfim, de oficialidade com a publicação do Digital Education Action Plan pela Comissão Europeia. Mas eu penso que nós só temos a ganhar em perder 2 ou 3 minutos em perceber melhor de que é que falamos quando falamos de educação digital. Porque podemos falar de coisas muito diferentes debaixo da mesma expressão. Podemos falar de educação digital quando falamos em educação à distância, não é? E a nossa prezada moderadora já fez essa associação da educação digital à educação à distância. É uma modalidade, digamos, da educação digital. Mas as modalidades híbridas também têm uma componente digital, não é? E cada vez mais a educação, de facto, tem uma componente digital. Mas será que, porque uma modalidade de educação tem uma componente digital, podemos designá-la por educação digital? É uma questão que eu penso que, provavelmente, neste fórum não é muito polémica, porque penso que a esmagadora maioria das pessoas são especialistas da área ou têm. Não, no meu caso, sou eu que não sou. Tem da área um conhecimento suficiente ou suficientemente profundo para perceber a diferença de nuances. Mas eu penso que é importante nós não nos esquecermos que
debaixo de um label, debaixo de uma etiqueta qualquer, de uma designação qualquer, tem que haver um conceito. E eu acho que é importante que nós, quando falamos de educação digital, não nos esqueçamos que isso provavelmente é parte daquilo que nós hoje entendemos por educação, sistemas educativos, enfim. O digital está cada vez mais presente nos sistemas educacionais, enfim, tal como está cada vez mais presente nas diferentes facetas da nossa vida individual e social e enquanto sociedade. Mas, de facto, parece-me que é um bocadinho excessivo ou eventualmente pode ser desfocado daquilo que eu penso que devem ser as principais preocupações desse setor, focarmos-nos todos em discutir a educação digital sem ter a noção precisa de que esse termo provavelmente refere uma componente que é cada vez uma percentagem maior, uma parte mais importante dos sistemas de educação de uma forma geral, com exceção da modalidade completamente à distância, em que aí provavelmente estamos a falar só de educação digital. Portanto, este era um ponto prévio que eu penso que valia a pena nós pormos um bocadinho de acordo. O segundo ponto prévio que eu gostava de colocar é que a minha participação neste debate vai ser enviesada pelo facto da minha experiência ser toda ela restrita ao ensino superior. E, portanto, naturalmente é uma visão enviesada que eu desde já declaro como estado subjacente a todas as minhas intervenções. Eu penso que esta questão da educação digital no ensino superior, portanto, educação digital com todas aquelas restrições que eu identifiquei em relação à expressão, tem vindo a evoluir de uma forma muito caótica no ensino superior, em particular no ensino superior em Portugal. Muitos de nós participámos, fomos atores, mais diretos, menos indiretos, na tentativa de introduzir novas formas de trabalho, recorrendo ao potencial do digital já há mais de 20, 30 anos. Todos nós percebemos que isto tem vindo a ser algo que, com honrosas exceções, tem vindo a ser tratado na maioria das instituições de ensino superior em Portugal como alguma coisa que se vai fazendo, porque há ali uns chatos que não deixam de falar nisto e que pretendem introduzir novas abordagens, novas. A esmagadora maioria das nossas instituições de ensino superior são particularmente conservadoras, e a introdução de novas práticas com mediação digital, e deixem-me colocar a questão assim, porque eu acho que é assim que ela é. Uma mediação? Valiosa, as novas práticas metodológicas, as novas estratégias de ensino-aprendizagem, nomeadamente metodologias ativas, com mediação digital, baseadas no potencial das tecnologias digitais, é algo que é absolutamente incontornável neste momento, nem que não seja mais nada, porque todas essas tecnologias estão a invadir a nossa sociedade, estão a invadir o nosso modo de vida, estão a invadir a maneira como nós organizamos o nosso tecido social e como ele funciona. E, portanto, naturalmente que isso tinha que chegar mais cedo ou mais tarde ao ensino superior, não é? Por isso que diz que a pandemia ainda foi mais? A pandemia criou aqui uma janela de oportunidade muito interessante, porque forçou mesmo os setores mais conservadores a terem que fazer esse mergulho, ok? Agora, também deixar muito claro algo que eu penso que também é incontestável, enfim, que estaremos todos de acordo, que aquilo que se fez durante a pandemia não é educação digital, e eu vou utilizar esta expressão, enfim, desta forma mais informal, não é uma educação digital que se recomenda. Portanto, foi aquilo que, entretanto, na comunidade científica internacional se designou por ensino remoto de emergência, foi um recurso de emergência sem qualquer espécie de preparação, sem qualquer espécie de planeamento às tecnologias digitais para manter o sistema educacional a funcionar.
A esmagadora maioria das instituições, a esmagadora maioria das pessoas fez isto de uma forma que eu diria muito louvável, mas temos de ter a consciência que aquilo foi feito, foi um recurso de emergência, sem planeamento, sem preparação, para manter o sistema a funcionar. E agora temos que refazer o reset a isto, a aprender as lições que é necessário aprender deste período, mas termos a noção de que aquilo que foi feito não é educação digital, mais uma vez com todas as restrições ao significado da expressão, não é a educação digital que se recomenda, ok? Uhum. Não sei se quer que eu interrompa aqui. Se calhar é melhor falar. E depois vamos melhor. Todos para o futuro. Ficamos aí. Vamos agora ouvir António Osório, da Universidade do Minho, professor associado, membro do Departamento de Estudos Curriculares e Tecnologia Educativa, e também lhe faço a mesma pergunta, professor António Osório, que é, centrando agora já. Na experiência da pandemia, o que é que correu bem, o que é que correu mal, e depois daqui a pouco fazemos nova ronda para saber o que é que vai ficar para o futuro. O que correu bem, eu diria que foi a capacidade que as pessoas tiveram de praticamente da noite para o dia se adaptarem a uma situação nova. Eu tendo a pensar que isso se deve, não tenho nenhuma evidência disso, mas é a ideia que eu tenho, tendo a pensar que isso se deve a muitos anos de formação que fomos fazendo nas universidades e nas escolas para a utilização das tecnologias de informação e comunicação. E mesmo aqueles mais céticos, na hora da verdade, não tiveram problema nenhum em se recordar de momentos de formação que às vezes até de maneira forçada tiveram que frequentar e tiraram partido da tecnologia que viram usar, experimentaram alguma vez, até não concordariam, mas contra factos, né? Não há argumentos, e portanto eu acho que isso correu bem, não é? As pessoas adaptaram-se rápido e penso, para mim, se tivesse que escolher, esse seria o ponto mais positivo. Há uma imagem de uma pessoa que eu não me recordo agora do nome, de um especialista de divulgação de assuntos de educação, que usou a imagem de alguém ter feito um interruptor para ligar um circuito elétrico na hora, não é? Portanto, com a eletricidade a correr, fez um interruptor para ligar e desligar, não é? E eu acho que essa imagem é engraçada, não é? Quer dizer, nós fomos lançados ao mar, não tínhamos sido aviados em terra e, portanto, com o que estava no mar, tivemos que sobreviver, não é? Ao naufrágio. Uhum. Portanto, eu acho que isso é o aspecto mais positivo. O aspecto mais negativo para mim está a ver-se agora, que é a gente esquecer-se rapidamente das coisas boas que aprendeu. Não é? Eu já estou a protestar por ter voltado, por estarmos todos a querer voltar à pré-história, não é? E acho que isso correu mal. Ou seja, é a nossa capacidade de nos desenrascarmos, não é? Conseguimos resolver o problema, mas depois não aprendemos com a lição, não é? Quer dizer, aprendemos, mas em teoria, na prática tiramos pouca consequência disso que aprendemos. Esse é o aspecto que eu acho que me preocupa. Já agora, eu não sei se vou ter um grande tempo para depois dizer algumas coisas, eu queria dizer o que é que mais me preocupa. O que mais me preocupa nestas coisas não é a presença, porque para mim eu estou presente aqui, quer dizer, alguém que me diga que eu estou ausente, eu protesto, não é verdade, eu estou presente. E podíamos estar todos juntos no mesmo sítio, não é? E eu estar completamente na lua, não é? Não é essa expressão. Aliás, muitas vezes fui acusado de estar na lua quando estava a centímetros do professor ou dos meus colegas, não é? Portanto, o que é a presença? Acho que é um aspecto importante. E concordo, sublinho uma coisa que disse a professora Glória, que é a cena da comunicação, a relação educativa. O que é a relação? Como é que a relação é boa, não é? É com presença? De que género é que é a presença? Portanto, é relevante. É relevante se a presença é um centímetro, se a presença é a 1000 quilómetros, eu acho que já não há motivo para ser, não é? O outro ponto que eu acho que é importante e que também de alguma maneira correu mal e me está a preocupar é a cena do tempo.
Eu cheguei a escrever, pá, há um ano, não é? já em reação, portanto, na sequência destas coisas da pandemia, cheguei a escrever, não é? Um berbi loiro, como às vezes eu sou, não é? Ingênuo, totalmente ingênuo, cheguei a escrever que com esta coisa das ferramentas torna possível nós não termos que viajar e termos alguma flexibilidade para a comunicação, cheguei a escrever que estava na hora da gente concretizar aquela coisa da semana dos 4 dias de trabalho, porque é possível, não é? O que eu estou a ver com o digital é que a gente abusa tanto, não é? Que agora nós estamos a ter semanas de 7 dias de trabalho, 24 horas por dia, não é? Isso também me está a preocupar e acho que isso está a correr mal. Pronto, e tentando responder rapidamente para outras pessoas poderem falar, termino agradecendo o convite, não é? E saudando todos os presentes, terminando esta intervenção como devia ter começado. Ora, essa. Muito bem. Vamos então agora para o Brasil, para ouvir o professor José Valente, é doutorado pelo Departamento de Engenharia Mecânica do MIT e também é um especialista em formação de profissionais de educação. Professor José Valente, o que é que ficou, o que é que deste uso desta educação digital à distância com a pandemia que fomos obrigados a fazê-la, o que é que ficou de bom e o que é que prevê que para o futuro se possa aproveitar, digamos assim? Bom, muito obrigado, Maria. Primeiro, eu gostaria de cumprimentar todos os nossos colegas, agradecer ao Paulo pelo convite. E a todos que nos acompanham, boa tarde. Primeiro, eu gostaria de responder a pergunta que o Fernando fez com relação ao que é o digital. Na minha concepção, o que nós estamos fazendo ainda é aquele uso de escritório, vamos dizer assim, das tecnologias. E eu entendo que essa educação digital devia ser a preparação desses profissionais, vamos dizer assim, no sentido de saber utilizar a tecnologia para poder não só resolver problemas, mas saber tomar decisões com base nos resultados que são oferidos com o uso dessas tecnologias. Eu acho que ainda nós não chegamos exatamente a colocar a sala de aula, especialmente a sala de aula, na cultura digital. Nós vivemos num mundo que praticamente todos os segmentos da sociedade hoje usam tecnologia de uma maneira completamente diferente, né? Pode ver os bancos, o sistema de produção, os sistemas de serviço, etc. O único segmento que ainda não fez essa mudança é a sala de aula, que ainda continua no século XVIII. E isso aí, né, vai exigir aí um esforço enorme no sentido de como que a gente faz essa inclusão, vamos dizer assim, da sala de aula, tanto do ensino básico como do ensino superior, na cultura digital, no sentido de saber usar essas ferramentas digitais para tomar decisões, vamos dizer assim, no gerenciamento das ideias, né, dos processos e assim por diante. Bom, o que foi na pandemia foi uma verdadeira, como já foi falado, improviso, né? Nós tivemos aqui no Brasil praticamente de tudo, até a produção de material que era colocado num saquinho de plástico para ser levado, para ser deixado na escola para a família buscar, para levar para os alunos, até o uso de tecnologias de maneiras adequadas e de maneira menos adequadas. Eu acho que isso aí foi, né, essa improvisação, como já foi falado, foi aí um grande empurrão, vamos dizer assim, para as pessoas usarem essas tecnologias de alguma maneira e com isso ter um pouco mais de experiência do que realmente fazer, do que a tecnologia pode realmente fazer. Mas a gente viu praticamente de tudo. Gente usando uma abordagem de educação à distância, gente usando simplesmente para mandar material, para se comunicar e assim por diante. Então, existiu praticamente um pouco de tudo. O que eu penso agora que seria extremamente importante é organizar esse trabalho de modo que a gente possa ir para uma direção um pouco mais produtiva, vamos dizer assim, do uso dessa tecnologia. Eu tenho falado muito nesse híbrido mão na massa, no sentido que o que a gente viu durante a pandemia
foi as crianças, os alunos, despendendo muito tempo diante das telas. E para isso, então, o mão na massa, na minha concepção, é uma oportunidade desse aluno poder fazer coisas concretas, de modo que esse produto que ele faz no online, por exemplo, possa ser trazido para o presencial ou para uma discussão assíncrona, de modo que a gente possa reverter, vamos dizer assim, a pedagogia, né, que falava da definição do problema, da solução e exercícios para fixação, para uma, né, uma mudança que é baseada na ação, no fazer, e aí, usando esse fazer, usando esse produto, de certa maneira, fazer o processo de conceitualização daquilo que foi feito. Então, essa aí é, para mim, a maneira como a gente poderia reorganizar, vamos dizer assim, esse pedagógico, que aí eu posso trabalhar tanto no online como presencial, e realmente o aluno ter a chance de ser mais ativo, né, nesse processo de aprendizagem. No fundo... Obrigado, Maria. No fundo, o professor José Valente, da Universidade de Campinas, no Brasil, eu há pouco não disse e peço desculpa, mas no fundo o que está a dizer é haver mais trabalho prático e menos teórico, é isso? Exatamente. A aprendizagem resulta em mais trabalho prático. Agora, Maria, uma coisa que é importante, o prático já existia, mas ele existia depois que o professor passou a instrução. Na minha concepção, a ação, né, o prático, vem antes. É mais ou menos o que a gente aprende na vida. Nós aprendemos a caminhar, a andar, a falar, a namorar, a beijar, etc., etc., fazendo. Ninguém deu definição de como se beija, de como se namora, de como se casa. Entendeu? É nesse sentido que eu quero recuperar esse fazer, né, o aluno fazendo coisas. E nesse processo a gente aí vem com teorias, vem com, né, com conceituações e assim por diante. Muito bem, obrigada por esse esclarecimento. Às vezes essas aprendizagens também fazem falta, não é? Bom, vamos ouvir o professor Vítor Teodoro, da Universidade Nova de Lisboa, de Portugal, claro. Perdão. Que é doutorado em Ciências da Educação, e a pergunta é exatamente a mesma, é o que é que a pandemia trouxe que possa ter corrido bem e que vale a pena guardar para o futuro. Professor. Eu vou abordar esse aspecto e outros simultâneos, aliás, na sequência até das várias intervenções. A primeira comentário que eu faria, eu não sou nada partidário do uso do termo virtual. A primeira intervenção usou sistematicamente o termo virtual e, aliás, já há pouco o Fernando também falou no assunto. Eu acho que não é nada virtual, porque virtual quer dizer que pode ser possível. Eu gosto, não faz parte do meu vocabulário, é real, sim. Acho que o termo mediação digital é muito mais... adequado, não é nada, o ensino virtual não existe, o ensino virtual é quase uma contradição em termos, é um bocado como, sei lá, a inteligência militar. Portanto, não é um termo que eu acho que faz sentido no discurso. Sobre a educação digital, é muito importante, de facto, termos ideia do que é que isso significa. Eu penso que a dicotomia é sempre a mesma, é sobre o digital ou com o digital. Essa dicotomia já vem há muito tempo, eu diria que é a enésima iteração das tecnologias na educação, portanto, volto a repetir, é sobre as tecnologias ou com as tecnologias, neste caso agora, uma vez que a comunidade europeia introduziu o termo digital em vez de tecnologias e usa o termo educação digital, portanto, tomem que fique claro que essa discussão é antiga, o sobre versus o com. O termo que o Fernando usou das novas práticas com mediação digital parece-me de facto perfeito, eu só lhe tirava as novas. Não é preciso novas, porque muitas delas têm milénios desde o discurso socrático e do diálogo socrático, são práticas, algumas delas com milénios de idade, e portanto eu basta simplesmente práticas com mediação digital. Nem gosto muito do termo novas, porque o termo novas às vezes dá um excessivo valor à novidade e eu não sei se muitas vezes é isso que se pretende, porque a novidade cheira-me sempre um pouco a marketing
e a Vendedores de Banha da Cobra, e penso que é muito preferível, é preferível utilizar o termo práticas como edição digital, não precisa de novas para nada. Uma questão que me parece muito importante e que vem na sequência dos problemas da pandemia e que é bem um dilema português que o António Osório já abordou, que é o desarrascanço versus o planeamento. De facto, há muito tempo eu disse que Portugal se profissionalizou no amadorismo, ou seja, desarrascamos em tudo e mais alguma coisa. Sucede que é possível desarrascarmos em certas circunstâncias, só que se calhar convém ter em conta, não sei se já terão a oportunidade de ver o Plano de Recuperação e Resiliência, o PRR. Eu estive há bocado a confirmar os números, são 500 milhões, 1 milhão de computadores, 80 milhões para recursos educativos, eu vou repetir outra vez devagarinho, 80 milhões de euros para recursos educativos, 1 milhão de computadores, eu acho que sem visão de prazos longos e sem profissionalismo, isto pode ser um desastre histórico. E não parece que nós tenhamos consciência dos riscos que isto tem e deveríamos ter. Há uma outra dimensão que eu gostaria de terminar referindo, que é, todos nós já nos apercebemos, que os adultos têm tendência a usar o computador, ou pelo menos na maioria dos casos usam o computador para aceder para a mediação digital, mas as novas gerações usam os telefones, o que tem limitações muito grandes quando se quer fazer um trabalho mais profissional. Uma discussão que convém ter em conta, que é o telefone versus o computador, que de certa maneira eu diria que está associada à formalidade versus a informalidade. Ficava por aqui, passo-lhe a palavra. Muito bem, nós não temos questões no chat, apesar do João Freitas estar a fazer apelos no chat para que haja questões. Eu se calhar ia a uma segunda ronda aos nossos palestrantes, digamos assim, enquanto não houver outras questões, porque gostava de voltar à professora Glória Bastos para saber o seguinte. Que avaliação é que se pode fazer daquilo que foi ensinado agora, um bocadinho não digo à pressa, mas um bocadinho à bruta, com esta educação à distância por razões da pandemia? É uma avaliação boa, ou seja, os alunos aprenderam bem? Aliás, esta pergunta que eu faço à professora Glória Bastos farei a todos os outros. Eu apenas me posso reportar às questões do ensino superior e penso que a esse nível, pelo menos da minha experiência, eu tenho dificuldade em colocar-me aqui um pouco no lugar do outro, porque os contextos em que eu tenho trabalhado são contextos, como eu já disse, marcados por estes cenários online de aprendizagem. E só aqui para responder ao professor Vítor Teodoro, meu colega, estamos a utilizar a palavra virtual com acessões diferentes. O conceito em que eu uso o termo virtual tem a ver com um dos conceitos que a palavra tem, que é o ser feito com recurso a meios eletrónicos, portanto é nesse sentido que eu uso a designação de cenários virtuais de aprendizagem. São cenários que são construídos através de contextos, através de recursos eletrónicos. E esses recursos eletrónicos podem ser de natureza variada e, na minha experiência concreta, as questões da avaliação elas resultam tão bem no presencial como nestes contextos online,
desde que haja todo um modelo pedagógico. Portanto, digamos que a questão da pedagogia deve antecipar-se à dimensão tecnológica, ou seja, não podemos pensar neste utilizando aqui o termo proposto pelo professor Paulo Dias para a nossa reflexão, não podemos falar na educação digital sem considerarmos a existência prévia de um modelo e como é que nesse modelo a dimensão do digital vai ser incorporada. Portanto, porque só a partir daí é que podemos considerar o maior ou menor sucesso das aprendizagens, maior ou menor sucesso nos resultados que os nossos estudantes vão alcançar. Eu sou uma acérrima, até pela minha própria experiência de muitos anos, não é? Uma acérrima defensora da educação online, e ela tem permitido dimensões que aos alunos adultos de outra forma não seria possível, que é a questão das mobilidades e dos contactos com colegas de outros países, que só desta forma é possível de concretizar. E, portanto, ao nível do ensino superior, eu acho que esta educação digital é, de facto, uma mais-valia. Como é que ela pode ser incorporada em instituições que têm uma experiência diferente da universidade aberta? Penso que a questão, a priori, tem que ser sempre qual é o modelo pedagógico que vamos colocar em prática e como é que, nesse modelo pedagógico, as tecnologias são incorporadas com menor ou maior ênfase em cenários totalmente online ou híbridos, mas o pensamento pedagógico tem que vir antes dessa incorporação da tecnologia. Que não foi, só para terminar, que não foi aquilo que aconteceu durante a pandemia. E desse ponto de vista eu partilho algumas reflexões que já foram feitas de que este ensino como outro de emergência foram, na maior parte dos casos, soluções pontuais que iremos ver. Eu penso que ainda não chegamos a esse ponto, iremos ver como é que isto se vai repercutir no futuro em termos de práticas que vão incorporar mais ou menos as tecnologias, sobretudo nas instituições que não têm uma experiência como é a universidade, como é o caso da Universidade Aberta. Muito bem, já temos aqui algumas perguntas, mas se calhar eu penso que ia fazer uma segunda oportunidade para todos aqueles que integram o painel. Professor Fernando Ramos, quer acrescentar mais alguma coisa? Queria fazer um comentário na sequência da intervenção do Vítor Teodoro, porque ele chamou a atenção para a questão do PRR e eu acho que vale a pena uma leitura atenta do PRR na educação, em vários domínios, nomeadamente neste da educação digital. E eu acho que é muito preocupante o pensamento subjacente à elaboração dessa componente do PRR. Deixem-me só ler duas ou três linhas na página, salvo erro, 53 do PRR, no primeiro parágrafo, que diz: o investimento na informação, educação digital e tecnológica prevista no PRR irá assentar numa solução abrangente que integra a disponibilização de equipamentos e conectividade a alunos e professores, um plano alargado de formação docente e o desenvolvimento e uso frequente de recursos educativos digitais. Portanto, é isto que diz o nosso PRR, que são, digamos, os pilares do investimento, e portanto eu acho que estas componentes são todas muito úteis, mas se nos vamos focar exclusivamente nestas componentes, isto vai ser uma tragédia, ok? Porque vamos ter mais do mesmo, vamos ter mais não sei quantos milhões de computadores nas escolas, vamos fazer mais não sei quantas ações de formação para os nossos docentes, vamos comprar conteúdos, pagar conteúdos a vulso, e não fazemos aquilo que é preciso, que é primeiro pensar que novos, ao Vítor Teodoro, vou insistir nos novos só porque não é que eles não existam, é só porque não estão a ser aplicados.
nos novos modelos de ensino-aprendizagem, da necessidade de repensar os processos de ensino-aprendizagem em todos os níveis de ensino, ok? Repensar o que é o trabalho na escola, repensar o que é a avaliação, repensar tudo isso, ok? E depois de termos repensado isso tudo, então faz sentido nós pensarmos que equipamentos é que precisamos, que formação de educação é que conteúdos é que precisamos, ok? E não fazer ao contrário. E, portanto, isto preocupa-me muito que quem escreveu o PRR tenha esta versão muito instrumentalista de que, ok, educação digital é computadores, é fazer uma formação aos professores e arranjar os conteúdos. Não é, não é, ok? Isto vai ser uma tragédia. Enquanto nós não tivermos primeiro um pensamento estruturante do que é que queremos fazer em termos de reorganização do sistema educativo, e daí depois tirarmos as ilações para que equipamentos são necessários, que formação de docentes é necessária, que conteúdos são necessários, enquanto não fizermos isto, andamos basicamente a correr atrás de, enfim, da necessidade de executar uns orçamentos rapidamente, ok? Pronto. Eu não sei se me autoriza a fazer só uma breve reflexão sobre um outro tema, que eu acho que é importante. Amanhã, não sei se, provavelmente muitos, ou se calhar até a maior maioria dos colegas que está presente neste painel, está consciente que amanhã vai ter início o período que se vai estender até 26 de novembro para a apresentação de novas propostas de ciclos de estudos à distância no ensino superior em Portugal, que é um concurso, é uma call, digamos, que é promovida pela 3AES, pela Agência de Acreditação e Avaliação do Ensino Superior em Portugal. Eu tive o privilégio de coordenar uma comissão que ajudou a pôr de pé a primeira call que se realizou há um ano. Os resultados, no âmbito ao qual foram submetidos 59 propostas de 59 novos ciclos de estudo no ensino superior, de todos os níveis, ensino universitário, ensino politécnico, privado e público. E dessas 59, aliás, há vários colegas que estão aqui no painel que integraram comissões de avaliação desses cursos, dessas 59 propostas foram aprovadas, acreditadas, uma mão cheia delas. Okay? Porquê? Basicamente porque as instituições, a maioria das instituições de ensino superior que apresentaram candidaturas, não se prepararam convenientemente do ponto de vista das metodologias de ensino-aprendizagem, do ponto de vista de ter um projeto de formação à distância consolidado, e isso revela bem em que estado é que nós estamos, nomeadamente o ensino superior, mais uma vez, como eu referi de início, é o campo em que eu me tenho mais ou menos movido e interessado já há mais de 25 anos. Portanto, ao fim deste tempo todo, a maioria das nossas instituições de ensino superior ainda não está em condições de propor a criação de ciclos de estudo à distância, enfim, de acordo com aquelas regras instituídas em Portugal no Decreto-Lei 133 de 2019, que tenham a qualidade suficiente para poderem ser aprovados. Okay? Isto é muito preocupante. É muito preocupante. Portanto, eu estou na expectativa do que é que vai acontecer nesta segunda call, que, como disse, abre amanhã e encerra no dia 26 de novembro. E, portanto, faço votos que este período de um ano e tal tenha permitido, enfim, desenvolver um pouco mais a qualidade das propostas que vão aparecer, e estou muito confiante que isso irá acontecer. Muito obrigado. Muito obrigada. António Osório. Passava-lhe então. Então não está na lua. O que eu posso dizer? Não. A gente vai envelhecendo, não é? E depois... Bem, eu sou ciência ao ensino à distância, e eu protestei imenso por se usar a expressão ensino à distância, porque para mim era um sacrilégio chamar ensino à distância à solução, ao remedeio, que eu acho que é o
que foi o que aconteceu, não é? Ao desenrasque, acho que era quase ofensivo, mas perdi a razão porque toda a gente chamou o ensino à distância, não é? E, portanto, a gente diz ensino à distância como se aquilo que aconteceu fosse realmente ensino à distância. Portanto, ponto de parte da questão da terminologia, que a gente entretém-se aqui já a noite toda a discutir a terminologia, portanto, ponto de parte isso. A alternativa ao remedeio ou ao ensino à distância, a alternativa era zero. Era as pessoas ficarem em casa a olhar para a televisão e se calhar, em algumas situações, até nem seria pior. Porque eu sei de situações em que eu cheguei a dizer não se admirem se as famílias, por simplesmente, não desligarem a internet. Porque é tanta seca que dão às crianças que o mais saudável era cortar-lhes a ligação com a escola. Portanto, eu não estranharia que isso... em algumas famílias tivesse acontecido. Não há internet, não queremos mais trabalhos de casa, nem mais encomendas de contas e cópias e outras coisas desse do género, não é? Portanto, a alternativa era zero, não é? Portanto, comparar uma coisa com a outra, quer dizer, é mal comparado, não é? Mas pronto, nós tentamos, às vezes somos... enfim, para aliviar a nossa consciência, procuramos fazer esse tipo de comparações. Então, nessa perspectiva do currículo prescrito, dos manuais e da matéria, dos conteúdos, de certeza que houve perdas. A nossa questão, aquilo onde a gente tem que se centrar é so what? Quer dizer, e depois, se perdeu, faz mal ou faz bem? Há de haver situações em que fez mal, há de haver situações em que fez bem, quer dizer, coisas que não valia a pena aprender, aquelas coisas que não interessam nem ao menino Jesus, para que mal é que há em não se terem aprendido. Onde eu fico preocupado é em que não se aprenda com a experiência, isso é que eu fico preocupado e apelo, não é? Todo, enfim, está aqui muita gente, eu estive a ver a lista dos das pessoas que estão a assistir, eu até me intimido, quer dizer, é gente com tanta valia, não é? Que eu peço a todos que colaborem para que não se perca esta experiência e que a gente aprenda com as pessoas possam ter aprendido com isto e terem as devidas lições para o futuro. Quer dizer, para mim, eu que há 30 anos, 20 e picos, 30 anos, especulei que fosse possível a gente ter este tipo de soluções para ter mais variedade de alternativas para fazer educação de qualidade, não é? A mim faz-me pena que a gente volte à pré-história, quer dizer, não tenho nada contra a pré-história, que foi, a gente começou por aí, mas é pena que a gente não aprenda, não é? Acho um desperdício. Professor José Valente, no Brasil, as suas notas. Ops, não estamos a ouvir. Já estamos. Diga. Eu concordo com o Osório, que a gente pode ter uma visão... pessimista é uma visão mais otimista. A pessimista é realmente que houve perda de conteúdo e aí já existem estudos dizendo que se nada for feito, nós vamos gastar pelo menos 5 a 10 anos para recuperar esse processo de aprendizagem que ocorreu durante a pandemia. Por outro lado, existem diversas experiências que os alunos puderam realizar e novas situações, vamos dizer assim, que eles tiveram que se submeter e resolver, que eu acho que foi extremamente positiva o fato de você aprender coisas, né? E nós também, né, como pesquisadores, aprendemos coisas que a gente não esperava fazer nesses, né, 40 anos que a gente vem militando nessa área de uso das tecnologias. Agora, é importante, né, também, como o Osório diz, a gente não perder essa experiência e usar esse aprendizado para realmente remodelar, vamos dizer assim, aproveitar para fazer uma reengenharia, né, dos nossos processos de educação, como que eu já mencionei, ocorreram em outros segmentos da sociedade, uma verdadeira reengenharia que eu estou vendo assim com um pouco do otimismo, no sentido que eu não sei como isso vai ser realizado, porque os problemas são enormes, né? Como o próprio Fernando aí mostrou, pensa-se primeiro nas compras, primeiro
né, no gasto, sem pensar de como, para quê, do que a gente faz com esse equipamento, como é que vai ser usado e assim por diante. E aí, então, a gente continua, né, continua no ensino da preparação inicial dos professores, produzindo professores obsoletos que não sabem ainda usar a tecnologia de uma maneira inovadora. A maneira como a gente remunera esses professores baseado em horas de aula é extremamente preocupante, de como é que muda isso. Então, existem diversos problemas aí, né, que realmente eu não sei como que a intervenção, né, de governos, etc., poderá ajudá-los a fazer essa transformação, né, que nós estamos preconizando, vamos dizer assim, para a educação do futuro. Muito bem. E para fechar a ronda, Vítor Teodoro, nós temos várias questões que eu vou ler a seguir à intervenção do Vítor Teodoro. Deixe-me só dar À vontade. um comentário de, digamos, de positividade sobre a história do efeito da pandemia. Eu acho que posso partilhar aqui o ecrã. Vou partilhar. Acho que está a ser partilhado. Eu tive a oportunidade de, com um grupo de centenas de professores, reaplicar um teste-exame de 2011, no final do nono ano, agora no começo do décimo ano, 10 anos depois. E, de certa maneira, é uma medida direta digamos, do mesmo teste, 10 anos depois, praticamente o mesmo tipo de alunos. E os resultados são estes que vocês estão aqui a ver. A amostra envolve, para ter uma ideia, mais de 5 mil estudantes de todo o país. Não é aleatória, porque, enfim, não é possível fazer estudos destes aleatórios, mas é, eu diria que é suficientemente segura para eu poder ter alguma confiança nos resultados. E fiquem satisfeitos porque em 2011 versus 2021 os resultados são ligeiramente superiores, estatisticamente significativamente superiores, mas pouco relevantes do ponto de vista de estatística, é apenas 2,5%, 2,6% superiores. Portanto, eu gostava que aquela ideia de que hoje a pandemia foi uma desgraça no plano cognitivo. Eu não tenho nada evidência de que isso aconteceu. Talvez possa ter acontecido nos primeiros anos de escolaridade. Estou a falar dos meninos que estão a aprender a ler. Aí a situação é diferente, onde o nível de autonomia e a responsabilidade é diferente. Mas nos outros anos, em Portugal, isto foi para um teste de física e química. Na realidade, é um exame de 2011, portanto, extrapolando com um bocadinho de jeitinho para outras disciplinas académicas, a mensagem que eu queria deixar passar é: cuidado, que a pandemia não teve um efeito tão catastrófico como podia à primeira vista parecer. Pelo menos estes são os resultados empíricos que eu tenho, hão de sair brevemente o respectivo relatório, mas gostava de dar esta nota de positividade. Sim, senhor, excelente, excelente. Ora bem, vamos aqui olhar para as questões que foram colocadas, e foram várias. Há logo a seguir à primeira intervenção do professor Vítor Teodoro, há logo alguém que diz, isto já são tantas que eu espero não me perder aqui, que dizia que estava a seguir-nos via é a Cândida Novaes. Doutor Vítor tocou na ferida, eu estou no telemóvel não pela informalidade, mas porque não tenho internet de qualidade no computador. Depois a Margarida Araújo, que faz uma pergunta sobre o papel do Estado, sobre a legitimidade do Estado na regulação da educação, que pergunta se tendencialmente sairá reforçada com o agravamento de crises como a atual. Será mesmo assim? Esta é uma pergunta que eu creio que é um pouco também a reflexão de Margarida Araújo.
Depois o Luís Santos coloca a questão, o que vem a investigação apurando sobre o uso intensivo de ecrãs e sobre a aprendizagem baseada em dispositivos versus a baseada em papel, por exemplo, ao ler um texto e fazer anotações no computador será idêntico ao fazê-lo num caderno, e em geografia, e em matemática, e em história. Eu penso que isto é também uma reflexão, isto não é propriamente uma pergunta que se possa aqui responder de uma forma categórica. Depois a Ana Valle vem perguntar, a experiência do ensino remoto de emergência abriu uma janela de oportunidade para a mediação digital na educação, nomeadamente no ensino superior. Como repensar e planear a digitalização da educação? Eu penso que tem sido isso mais ou menos o que estamos aqui a falar. Depois... temos o Bruno Miguel, temos o Bruno Miguel Pereira. Acho importante referir que na realidade é necessário refletir e pensar que o caminho faz-se caminhando e que tudo tem que começar por algum lado. Contudo, os alunos formandos, bem como os demais intervenientes no processo educativo, precisam ser dotados de meios, conhecimento e novos conceitos de aprendizagem e avaliação. Aprendizagem barra avaliação. Mas creio que esta dimensão do ensino não pode ser visto de uma forma isolada de tudo o resto que existe na sociedade atual. Faz sentido este esforço neste momento, neste país, onde ainda existe fome, onde a dimensão económica de grande parte das famílias condiciona tudo o resto, nomeadamente a educação. Hoje temos uma questão da Cândida Novaes. Professores e alunos têm muita dificuldade em espaço de aula de aceder à internet com qualidade em grande parte do país. Muitas das aulas em modo remoto foram pagas do bolso dos professores e família. Isto para responder aquilo que depois diz tal e qual o professor doutor Fernando Ramos. Ainda o Nuno Miguel Pereira pergunta para todos. Por outro lado, temos que dotar as escolas barra espaços de trabalho, as casas, com condições que permitam a educação digital ser possível. Creio que é um trabalho a ser feito a longo prazo, mas como todo o trabalho, os alicerces são fundamentais. Há aqui uma pergunta da Elsa Rodrigues. Essa call, eu creio que se referia à questão levantada pelo professor Fernando Ramos, essa call é para curso que irão funcionar pela primeira vez, é para cursos irão funcionar pela primeira vez? Fiquei aqui esta pergunta. Há aqui uma pergunta bastante longa. De que modo, de Margarida Araújo, não é essa que é longa, mas é uma outra à frente, de que modo é que tentamos compreender toda a complexidade do sistema, somos obrigados a alcançar sinais, por vezes contraditórios, onde se cruzam políticas de promoção da participação democrática e da coesão social na escola com interesses diversos, mas orientados para uma modernização tecnológica aparentemente tão urgente no ambiente do novo normal pós-pandémico. Depois, há uma outra pergunta, que talvez já parte dela foi já respondida e que tem que ver também com a forma como os dinheiros públicos, nomeadamente quando o professor Fernando Ramos colocou, o professor, perdão, Vítor Teodoro, colocou aqui os números do PRR e os milhões que no fundo são despejados como recursos educativos, o que receia ser um desastre histórico. Há aqui a pergunta da Margarida Araújo, que talvez subsista, que é o papel do Estado ou a legitimidade do Estado na regulação da educação. Não sei se querem, se alguém quer responder a esta pergunta de Margarida Araújo. Se calhar o silêncio é ruidoso, portanto imagino que não. Só fazer um comentário sobre a regulação do Estado, já agora.
é rápido. Por favor, professor Vitor Duarte. É preferível a regulação do Estado do que a regulação comercial apenas, quer dizer, eu acho que essa questão não se coloca. A regulação do Estado é limitada pela lei, a regulação comercial é limitada por outros motivos, marginalmente pela lei, portanto, eu nem me parece que essa questão faça sentido, não é? Uhum. Pronto, depois há aqui esta questão, que é uma questão que de facto que se coloca com a dificuldade de, ao longo do país, a internet muitas vezes não ter a qualidade para esta educação à distância e, portanto, e que este ensino remoto de emergência e que a pandemia, no fundo, a necessidade de ensinar ao longe obrigou, e ainda buscar uma outra questão que é o Nuno Miguel Pereira, que acha que é importante referir que na realidade é necessário refletir e pensar, cá está, que o caminho que se faz com a ministra, estou a repetir, bem como os outros processos que precisam, contudo, pois tem que ver com a questão da internet não ser igual em todo o território e nem sempre ser possível e até ser paga pelos professores. Mas agora eu deixava uma pergunta e agradeço ao professor Vitor Duarte por ter deixado aquele quadro tão expressivo entre a educação entre 2011 e 2021 e perceber que, afinal, mesmo com esta não proximidade na educação, foi possível ter uma média um bocadinho melhor. Eu fechava, não sei se alguém tem mais alguma coisa a acrescentar a esta nossa conversa, mas eu deixava só uma pergunta, que é, todos nós tivemos professores, ou seja, voltando àquele ensino do século XVIII, que alguém falava, da sala de aula ainda estar no século XVIII, por vezes a relação próxima com o professor e a proximidade com o professor ou professora é uma experiência marcante para a vida de todos nós, façamos nós o que fizermos. Com esta educação, com estas aprendizagens à distância, digamos assim, este é um lado que fica longe, ou seja, que não é possível a relação pessoal, o toque, a afetividade. Como é que se dá a afetividade através destes meios? Como é que se é próximo estando tão longe? Se alguém quiser, só para fechar, porque nós também já estamos um pouco já em cima da hora. Maria, eu queria fazer só um comentário. Faça favor. Eu acho que a proposta né, desse ensino que nós estamos falando, eu acho assim, problemático no que a gente chama aqui de fundamental 1 ou 2, né, no nosso ensino. No ensino médio, eu acho que as crianças, né, os adolescentes já tiveram experiência do contato do professor, e aí então as atividades podiam ser baseadas em tecnologias ou complementadas com tecnologias. Eu não quero exatamente substituir o presencial, mas eu acho que a complementação do presencial com as tecnologias é extremamente importante no ensino médio. Agora, no ensino superior, esse aluno já está formado, ele já viu professores, já tem o contato emocional, etc., etc. Eu acho que ele precisa do contato né, do colega, viver a universidade, eu acho que isso é extremamente importante, mas eu não vejo nenhum problema dessa atividade ser complementada com a tecnologia digital. Então, com a educação digital, no meu sentido, não é educação só com a tecnologia, só com a máquina, mas é um processo de complementação do que ele faz no presencial, usando tecnologia para tirar o máximo proveito dessas tecnologias possível. Eu também gostava de dizer qualquer coisa. Uma coisa, sim, também digo qualquer coisa só para finalizar. Uhum. Eu penso que são duas realidades diferentes, não é? Portanto, concordo com o colega José Valente. Eu acho que em relação
ao ensino básico e secundário, não se está a colocar aqui a questão de passarmos do ensino presencial para outras modalidades de ensino e aprendizagem, portanto, e aí não faz todo sentido faz sentido a introdução das tecnologias como elemento complementar de apoio à aprendizagem e ao ensino, mas não a substituição daquilo que é o sistema que nós já temos. Em relação ao ensino superior, penso que o ensino superior beneficia. E essa questão dos alunos, portanto, eu sou professora, só para vos dar exemplo, eu sou professora do ensino superior na Universidade Aberta e mantenho ligação com estudantes, que foram meus estudantes nessa modalidade da distância, há 20 anos, pessoas que eu conheci simplesmente online há 20 anos. Portanto, a relação estudante-professor entre adultos constrói-se com outros mecanismos que não apenas o face-a-face. Portanto, há outras formas de construção destas relações de entre as pessoas, não é? Que às vezes nos escapam, que não percebemos bem como é que essas coisas se concretizam, mas elas de facto acontecem. E portanto, em relação ao ensino superior, eu penso que mesmo as universidades presenciais podem beneficiar bastante da introdução pensada, pedagogicamente conceptualizada dos recursos digitais. Maria Osório, queria dizer. Há uma dúzia de anos, uma turma de mestrado, uma turma em que eu estava envolvido, penso que era o diretor desse mestrado, já não me recordo muito bem, mas o que é relevante é, essa turma fez um trabalho com crianças sobre a escola do futuro, como é que esses alunos, essas crianças viam a escola no futuro. E agora já não me recordo muito bem dos resultados, mas a ideia que ficou na minha cabeça era muito clara. Primeiro, as crianças viam que no futuro havia escola. E essa coisa que eles viam que havia no futuro, que a escola que viam que havia no futuro, era uma coisa agradável, era um sítio fixe, onde havia muitos computadores, não é? Portanto, havia certamente narrativas de coisas cheias de robôs e eletrónica e computadores e tudo isso, mas também havia espaços para jogar à bola e havia jardins e havia sítios para estarem deitados com pufos a ler livros e coisas assim desse género. Portanto, essa coisa da escola agradável, do sítio agradável onde eu vou, se calhar não tanto para aprender matérias, não é? Mas onde eu vou para me encontrar com as pessoas, que é um sítio agradável, eu acho que ficou claro que faz sentido, não é? E a pandemia, nesse aspecto, do meu ponto de vista, valida essa mudança, não é? do que é a escola, que é um sítio de encontro, não é? Um sítio de encontro agradável. E isso, na minha perspectiva, é uma das aprendizagens que nos leva a pensar que temos que rever a arquitetura dos espaços educativos, seja nas escolas dos níveis mais baixos de ensino, seja no ensino superior. Não é por acaso que o Michel Resnick propõe, não é, do MIT, propõe uma long life kindergarten, não é? Dizendo, nós, ao fim e ao cabo, já sabemos como é que isso se faz. Basta perguntar às educadoras de infância, não é? E ver como é que elas... Portanto, tirar partido disso e fazer os necessários ajustes, não é? Quer dizer, caso contrário, as escolas... O problema das escolas só se resolve substituindo os tempos de 10 minutos de recreio e 40 ou 45 minutos de aula, trocando, não é? Pondo 10 minutos de aula e 45 minutos de recreio. Isso é um desperdício, não é? Portanto, isso tem que haver um ajuste no tempo, que é um ponto que eu falei no início, e também, tem que haver também muitos ajustes ao nível dos espaços. Dessa maneira, penso eu, não é? Portanto, é a minha especulação agora e a proposta que eu lanço. Dessa maneira, nós resolvemos alguns dos déficits que nós temos. Não é? Nós não temos só crianças com déficit de atenção. Nós temos crianças com desordens por déficit de atenção, é verdade, mas também temos crianças com desordens por excesso de ecrãs, é verdade.
também temos crianças com desordem por déficit de natureza e até temos crianças com desordens por déficit de brincadeira. E estes assuntos não são para a gente meter para debaixo do tapete, são para a gente resolver. Na minha perspectiva, a forma de o resolver, enfim, eu podia puxar agora da minha experiência e dizer assim, já o professor Altamiro, quando se lembrou, o professor Altamiro Machado, quando se lembrou do projeto Pneu das Gerês, há muitas pessoas aí que estão a assistir, que sabem do que é que estou a falar, né? já quando propusemos a rede telemática no Parque Nacional da Pneu das Gerês, essa intuição já lá estava, não é? E nós demonstramos que era possível introduzir tecnologia em sítios difíceis, com ganhos educativos, não é? É pena que depois de aprendermos as lições, ignoramos, não é? E, portanto, é isso que eu acho que nós não podemos deixar de aprender com esta experiência para tornar possível verdadeira educação e resolver uma coisa que pode ser resolvida, não é? Estas questões têm solução, são problemas que têm solução, nós temos conhecimento suficiente e, pelos vistos, agora até nem nos podemos queixar da falta de recursos, porque eles parece que existem, não é? Como diz o professor Dias de Figueiredo, é uma pena se a gente não aproveitar a oportunidade. Uhum. Muito bem, eu acho que... não sei se há mais algum dos professores que integram o painel que quer acrescentar mais alguma coisa, mas eu acho que nós ficámos por aqui. Professor Paulo Dias, temos aqui no nosso bate-papo, muito obrigada, professor Vítor Duarte Teodoro, que creio que partilhou mais ou menos a sua intervenção aqui no bate-papo connosco, e aqui a Teresa Viola, que deixa uma experiência sua pessoal, pelo que observa na sua escola, pouco se aprendeu com o ensino de emergência à distância, os docentes não estão a aplicar o que melhor aprenderam nesse período, não considero que as aprendizagens dos meus alunos tenham ficado muito comprometidas, os alunos que se sintam os interessados não deixaram de realizar as suas aprendizagens de forma autónoma e orientada por mim, e quem pouco aprendeu já aprenderia pouco, mesmo que fosse presencialmente. Isto pode ser quase, não digo um resumo da nossa conversa, porque não a resumo, porque a nossa conversa foi um pouco mais além, mas se quiséssemos resumir esta conversa de pouco mais de uma hora, é que é preciso aproveitar, há meios, e era bom que Portugal não se profissionalizasse no amadorismo, como dizia o professor Vítor Teodoro, e pudesse alocar isto, para usar uma expressões mais do cotidiano da prática política, mas pudesse alocar estes milhões de forma a que a curva viesse a dar uma curva ascendente, como aquela comparação que o professor Vítor Teodoro nos deixou aqui. Mais uma vez, professor Paulo Dias, muito obrigada por se ter lembrado de mim para, enfim, guiar esta conversa, que espero que tenha sido útil para o vosso trabalho. Muito obrigada, boa tarde. Não estamos a ouvir. Agora sim. Mais uma vez, quero agradecer imenso o seu excelente trabalho, a sua excelente mediação, a maneira como conduziu toda esta reflexão, toda esta partilha de ideias, e agradecer a todos os participantes que com as suas visões enriqueceram a nossa capacidade de termos uma tomada de decisão consciente relativamente ao futuro que vamos e queremos construir. Muito obrigado a todos. Muito obrigada. Muito boa tarde a todos. Obrigada a todos. Boa tarde. Obrigada, boa tarde. Tudo bom. Boa tarde. Boa tarde, obrigada. Obrigada, boa tarde. Muito obrigado, boa tarde.